Olá, vamos mais uma vez ao vivo ao Palácio do Planalto, onde aconteceu agora há pouco a cerimônia de entrega do prêmio Almirante Álvaro Alberto à economista Maria da Conceição Tavares. O repórter Ricardo Carandina acompanhou a cerimônia. Carandina. Bernata, a escolha do premiado pelo prêmio Almirante Álvaro Alberto se dá normalmente por meio de uma comissão que é formada por integrantes da comunidade científica, são representantes de sociedades e associações científicas que escolhem aí alguns nomes, em geral até quatro nomes, e esses nomes são submetidos então ao CNPq, o Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, e aí por fim o CNPq então por meio de uma nova comissão escolhe finalmente o um nome. Quer dizer, uma escolha bastante criteriosa, bastante rigorosa é. Que no ano passado decidiu, então, conceder o prêmio à economista Maria da Conceição Tavares, que recebeu aqui agora há pouco no, no Palácio do Planalto este prêmio. A gente vai conversar agora, Renata, com o presidente do CNPq, Glaucio Oliva, para falar um pouco sobre essa escolha. Bem, presidente, por que, que se deu uma escolha tão rigorosa e se escolheu este ano Maria da Conceição Tavares? O que é que representa essa escolha? O CNPq já tem há mais de 30 anos, o prêmio Almirante Álvaro Alberto. Que lembra o nome daquele que foi o grande fundador do CNPq, o seu primeiro presidente. É, e é constituído sempre através, como você relatou, uma comissão de especialistas. Posteriormente, o Conselho Deliberativo da Casa, Deliberativo do, do CNPq, faz a escolha final. E certamente não poderia haver outra escolha tão importante nesse momento quanto o da economista professora Maria da Conceição Tavares, que tem uma trajetória extraordinária de contribuições acadêmicas, científicas, em duas grandes universidades, a Universidade Federal do Rio de Janeiro, a Universidade de Campinas, é, hoje continua ativa, plenamente ativa, e em sua é, trajetória formou, as grandes mentes, os grandes economistas que hoje é, conduziram o nosso país a esse estágio de desenvolvimento que nos dá condição de enfrentar uma crise internacional como a enfrentamos hoje, sem grandes sobressaltos e principalmente. Com uma economia que aliou desenvolvimento com igualdade, com inclusão social. Esse sempre foi o pensamento de professora Maria da Conceição Tavares. Quer dizer, a, a atual conjuntura do mundo que mostra que, bem, esse modelo escolhido de crescimento com sustentabilidade e com inclusão social aqui não sofreu muito com a crise, a Europa, pelo contrário, vivendo um momento em que as medidas de austeridade colocam o continente, praticamente todo o continente, numa situação bastante complicada, mostram que a professora estava certa já décadas atrás, quando defendia esse tipo de modelo. Pelo que hoje é aplicado no Brasil? Essa é certamente a minha visão, e tenho a impressão de que muitos países do mundo estão também olhando desta mesma forma. Nós temos já visto é, no, mudanças recentes em lideranças de alguns dos países centrais manifestação de que é impossível pensar é, a saída dessa crise apenas com medidas monetárias. É, e que é fundamental você apostar no crescimento. E crescimento acontece com a inclusão das pessoas no mercado de consumo. Nosso mercado interno tendo sido valorizado, a valorização das pessoas, a educação, a ciência e a tecnologia, a saúde, foram aspectos que foram centrais para o avanço dessa iniciativa. O prêmio Álvaro Alberto ele é uma iniciativa é, do CNPq, porém conta com a participação é, fundamental da Fundação Conrado Wessel, que faz o aporte financeiro, porque a gente possa reconhecer de forma expressiva a contribuição dos agraciados e da Marinha do Brasil, que é, é, pela sua história de vocação para a ciência e tecnologia, né, desde a participação de Almirante Álvaro Alberto, tem nos ajudado a reconhecer as nossas melhores mentes do país que estão trabalhando para o desenvolvimento da nossa nação. Presidente, apesar de não fazer parte do governo, a gente pode dizer que a professora Maria Conceição Tavares também é responsável pelo bom momento da economia brasileira? É, olhando ali para a fila da frente dessa cerimônia, eu só vi praticamente ex-alunos da professora Maria da Conceição Tavares é, que estão hoje na liderança de várias das instituições que tem dado a sustentabilidade para a nossa economia, para o nosso desenvolvimento. Ótimo, obrigado então, presidente do CNPq, o Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, que conversou com a gente aqui sobre a entrega do prêmio Almirante Álvaro Alberto à professora Maria da Conceição Tavares, isso pelo conjunto da obra da professora, uma pensadora econômica que teve participação importante na construção do pensamento econômico do Brasil. Renata. Obrigada, Carandina. Lembrando, então, que podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.